Chegou a sua vez. Raça forte na Veza. Toda linha Ranger com taxa zero e em até 24 vezes. E desconto de até 60 mil reais. E mais, Ranger automática completa por 199.900. Isso mesmo, banco de couro, estribos laterais e 7 airbags por 199.900. É a líder de vendas com desconto de até 60 mil e taxa zero. E ainda, Maverick motor de 253 cavalos e Territory Titanium com taxa zero em 24 vezes. Corra pra Naveza. Vem aí, comemorando 2 décadas de seleção na raça Cindy. Sexto leilão Cindy da Porangaba. Edição comemorativa, 20 anos. Grande oportunidade de investir na excelência genética do Cindy em uma oferta de doadoras, matrizes, animais de pista, reprodutores e prenheses. Dia 17 de maio. Às 20 Bom dia, meus amigos. Domingo, 7 de abril de 2024. Mais um dia abençoado, mais um dia onde nós rendemos graças a Deus por estarmos aqui, estarmos desde já contando com seu apoio. Nosso muito obrigado mesmo, mais uma vez, pela sua audiência. Um bom dia a todos, em nome da Leilo Raça, em nome de toda a equipe também da IPTV, o nosso muito obrigado pelo apoio de vocês. É gadão aqui hoje, hein? Fala, Tite. Bom dia, meus amigos. Muito obrigado mais uma vez pela força e pela audiência de cada um de vocês. Rendemos graças a Deus pela oportunidade de aqui estarmos novamente, fazendo o nosso trabalho, fazendo o que amamos. Um bom dia especial em nome de toda a nossa família Leilo Raça. A Bárbara, minha irmã, dá bom dia, Bárbara, pro pessoal. Bom dia, pessoal, tudo bem? Aí, ó, coisa boa. Marcela, minha esposa, tá aqui conosco. Tamburino na retaguarda junto conosco. O Wilka aqui representando a Hiper TV. É domingo, é dia especial. É todo domingo, 10 horas da manhã. A gente tem a honra de ter você na nossa telinha, nos assistindo aí. Leilão virtual da Leilo Raça, com um show de qualidade dos nossos parceiros que você já conhece. Pai, tem coisa boa hoje, hein? É momento de oportunidade, é oportunidade de mercado. Um gado extra, um gado diferenciado. Fala um pouquinho o que é que nós vamos estar trabalhando hoje, pai. É isso aí. Aí eu me lembro do meu pai que falava que é família que trabalha unida, permanece unida. Isso aí que é muito bom, então. Meus amigos, nós vamos estar trabalhando aqui hoje. Gadão, nós teremos aí bezerrada, como nós já mostramos também nos nossos vídeos, bezerrada de mais de 240 quilos, toda ela de ETF. Nós temos um outro gado de 14 meses também, muito boa. É essa também, toda ela crioula, que é um lote de 240 quilos também, fechando seus 240 quilos. A outra um pouquinho mais leve, mais uma régua na apartação, nada tem problema, nada tem defeito. Tudo bem apartado, tudo arrumado e pronto para o amigo comprar. E já com fazendas, uma que já é conhecida, que sempre vendendo com a gente. E a outra fazenda que vai estar começando a vender com a gente hoje também, que é a Taquaril, juntamente com a Fazenda Invernada, que os amigos vão ver também sempre comercializando e vendendo qualidade, criando qualidade ao longo de muitos anos. E mais uma vez, e nós teremos também aí Cindy Porangaba presente conosco mais uma vez. Grande abraço ao companheiro Felipe, ao Miguel, a toda a família. Nosso muito obrigado mais uma vez pelo apoio de vocês, sempre confiando em nossos trabalhos. Não é isso, Cid? Isso aí, pai, sempre agradecendo em nome dos nossos parceiros, Saga Náutica, Cia Asa, Grupo Naveza, a sua revendedora Ford no estado de Goiás, Hawk Nutrientes, toda a equipe do Rodrigo Baiocchi, a Carla, tudo em núcleo e premix para o seu rebanho, é produto diferenciado, uma linha premium especial. Daqui a pouquinho nós vamos falar uma surpresa que nós vamos ter da Hawk Nutrientes. Quero agradecer Boi Forte, produtos agropecuários, produtos só caipira e Premiarte Troféus, os nossos parceiros de todo dia da luta. Meus amigos, a você que nos acompanha pela primeira vez, passando um pouco do nosso trabalho a você,
Toda a apartação do gado aqui comercializado, ela é feita por nós, realizada pela nossa equipe, exclusivamente eu e meu pai, juntos no curral, assim como a filmagem feita por nós. Ou seja, a apartação é garantida, o amigo não leva nenhum animal com defeito para casa, o animal com defeito não entra no nosso leilão. Todos os animais são marcados a fogo no decorrer dos lotes, nós informamos a localização da marca. Assim como a pesagem, hoje 100% dos animais pesados, nós informamos aos amigos, e a pesagem é feita um por um. Sai um, entra o outro, nós vamos ter algumas imagens aqui mostrando aos amigos. E além disso, um trabalho exclusivo de pós-venda. 100% dos animais nós temos como objetivo, até na quarta, quinta-feira, nós estarmos entregando todos os animais aos compradores. Nós voltamos nas fazendas, fazemos o embarque, mandamos o vídeo do embarque, borderô de caminhão. Assim a gente fez na semana passada, quando nós fomos embarcar o lote das novilhas lá em Porangatu, né, pai? Pra frente de Porangatu. E minha esposa fez um vídeo, nós estávamos lá junto, eu e ela. O Wilker fez. Coloca pra nós, Wilker, por favor, nosso vídeo do pós-venda da Leilo Raça. Já tá a disponibilidade aí? Pode colocar para nós. Esse é um pouco do nosso dia a dia, com Deus abençoando. Deus tem tido tanta misericórdia de nós que está derramando água todo dia, graças a Deus. Isso aí, eu e minha esposa em Porangatu, a 30 quilômetros de Porangatu, onde a gente embarcou lá dois lotes, um caminhão dois andares e um caminhão truco. Caminhão atolou, precisou fazer baldeio, mas esse é nosso trabalho. Enquanto o gado não sai da fazenda para colocar ele na estrada, nós não saímos. Esse está lá nosso trabalho, daqui a pouco vai ter a foto nossa com os caminhoneiros lá, nossos parceiros. A filmagem que eu faço, nós fazemos, meu pai também quando vai para a entrega para estar mandando aos compradores. Todos os gados nós passamos a filmagem, mostramos a marca, que a marca é antiga. Passa para um lado, passa para o outro, mostrando que não tem nenhum animal que está mancando, que aconteceu alguma coisa. Eu e minha esposa no carro voltando para casa. E daqui a pouco a equipe, olha lá, nós todos juntos lá, os caminhoneiros, meu companheiro que estava junto nos auxiliando. Pode voltar em mim, Wilker. Esse é nosso trabalho exclusivo de pós-venda Leilo Raça, que nós sempre falamos aos amigos. Leilo Raça, transparência, a nossa marca. Vambora, pai! E o gado foi fechado na hora, né? Foi fechado na hora de embarcar, prontinho, no estresse não foi nenhum. Aí agradecendo mais uma vez ao companheiro Amós, ao El Júnior, a todo o pessoal aí também lá de Porangatu, nosso amigo Wesley, que estava lá também no manejo. Muito obrigado mais uma vez pelo apoio de vocês. E também ao Dr. Tô, que foi quem investiu, quem comprou. Muito obrigado, meu amigo, mais uma vez aí pelo apoio de vocês. Ele, nosso companheiro Fernando. A todos vocês, nosso muito obrigado. Família que há muito tempo nos ajuda, que há muito tempo também faz um trabalho diferenciado na pecuária goiana. Graças a Deus, nós agradecemos aí também sempre o apoio de vocês. E eu chamo mais uma atenção dos amigos, porque as vendas em leilão sempre são revogáveis e retratáveis, não podendo o comprador recusar os animais ou solicitar redução de preço, conforme artigo 1106 do Código Civil. Eu lembro também aos amigos que as comissões são de 3% do comprador, comissões essas que deverão ser pagas à vista, independentemente se houver algum prazo dado ao amigo comprador. Meus amigos, então, eu desejo mais uma vez um dia de bons negócios, boas compras, boas vendas, um leilão só de qualidade que nós estaremos trabalhando. E eu já mando um grande abraço para meu companheiro, meu amigo Arnaldo Celestino, Fazenda Modelo, sempre presente conosco, sempre ligado. Agradecendo também em nome de www.socaipira.com.br. Eu sempre agradeço Saga Náutica, o seu revendedor Yamaha em Goiânia, no Distrito Federal e também aqui em Aparecida. O nosso muito obrigado mais uma vez pelo apoio. Agradecendo sempre também Hawk, Nutrição Animal, Boi Forte, Produtos Agropecuários e sempre junto conosco também Navesa, a Nova Ranger, a F-150, o Bronco. O que você quiser na linha Ford, vai lá na Navesa, vai lá na Ceasa, não é isso, Tito? Pai, e só falando aos amigos, se tiver jeito, nos mande uma mensagem aqui, nome da sua fazenda, se tiver alguma crítica, alguma coisa que quer que a gente melhore, coloca aqui nas observações também, para que a gente possa estar te agradecendo, agradecendo a você, a sua família. Manda um abraço, Eurico Velasco, Nelore V, tá na estrada, tá lá em Coxim com o celular na tela da caminhonete, nos assistindo. Obrigado, Eurico, que Deus te abençoe sempre. Meu companheiro Antônio Rezende, mais famoso como Antônio Junqueira, hoje eu não troco o nome não, nego. Muito obrigado pela força. No decorrer do leilão, nós vamos agradecendo aos amigos. Vambora trabalhar, pai. É show de qualidade da Leilo Raça, dos nossos parceiros. Leilão virtual é todo domingo às 10 horas da manhã. 40 anos de história, transparência, a nossa marca. Vambora, pai.
É isso aí, meus amigos. E aí, nós colocamos também, vocês vão ver, agora, ao longo da nossa transmissão, nós vamos ter o relógio aí também que nós vamos colocar para que se tiver algum atraso, algum delay, que um amigo tiver aí na sua casa, tiver na sua fazenda, tiver algum problema, você vai ver se, o horário que vai estar passando o lote e vai ser sempre em tempo real. Se não for, dá uma reconectada, né, Tito? Dá uma reiniciada e aí já vai em tempo normal também. O Flavinho que está no manche lá junto com o Eurico, o senhor manda um abraço pro Flavinho para nós. Oi, companheiro Flavinho, Eurico, grande abraço, meu amigo. Mais uma vez, nosso companheiro, nosso irmão Eurico Velasco, mais uma vez, muito obrigado pelo apoio de vocês. Vamos trabalhar então. Manda o primeiro lote para mim. Ô, Eurico, presta atenção nessa bezerrada Nelore que já vai entrar. Ele tá lá, ele sabe, ele é criador de Nelore pintado, de qualidade. E olha aí, lote número 8, Fazenda Alvorada vendendo. São 30 fêmeas top que já vão ir puxando. Para 11 arrobas, eu chamo a sua atenção. Este gado veio também de um pasto lá mais do fundo da fazenda. Este gado veio, aí ele foi fechado, estava misturado. Nós apartamos essa novilhada, nós fizemos o lote e depois que foi marcada, aí que ela foi ser pesada. Então, é um gado que eu tenho certeza que no dia que o amigo for pegar, ela dá daí pra cima, hein? Olha só, são 325 quilos, 30 fêmeas que eu trabalho e vou vender. Pai, 325 quilos, igual o senhor falou, com regime, foi fechado cedo, pesou depois do almoço. Coloca pra nós na tela, por favor, Wilker, o vídeo da pesagem do lote número 8, por gentileza. Passando aos amigos um pouco do nosso trabalho. Pode colocar na tela pra nós. Aí, pai, ela sendo marcada, a balança na tela, nós pesamos uma por uma, hein, pai, pra marcar, tá lá a marca atrás do cupim do lado esquerdo, novilhada show, novilhada esse, pode voltar, por favor, Wilker, tá na tela, localização dela, pai, tá dentro de São Luís do Norte, hein, o amigo precisou tá ali pertinho de Uruaçu, precisou sair pro lado de Mozarlândia, de Nova Crixás, entra por dentro, Itapaci tá ali naquele miolo, é mercadoria procurada e toda ela vazia, hein, pai? Tem a garantia do vendedor, todas elas foram tocadas e estão vazias. É isso aí que nós vamos trabalhando, que nós vamos vendendo, vambora. Eu sigo trabalhando, estão vendendo 30 fêmeas que eu trabalho, que eu vou vendendo, eu chamo a sua atenção. 325 quilos, quanto eu começo trabalhando, quanto eu vou vendendo? Manda abraço! R$2.100 eu tenho para começar a trabalhar, muito obrigado. É novilha boa, é forma de se trabalhar bem. Eu aguardo, eu sigo vendendo R$2.100, eu já tenho. Aguardei, eu sigo trabalhando R$120 agora que me fecha. E daqui uns dias, meu amigo, pode levar o técnico também, várias delas eu acho que vão dar PA, hein? R$2.120 agora, muito obrigado, de cá eu já tenho. R$2.120 eu sigo vendendo. E 30 agora, muito obrigado, e 30 cheio. R$2.130 eu trabalho. Aguardei R$140 agora que me fecha. R$2.130 eu sigo vendendo. Aguardei R$140 é o primeiro lote, é a primeira oferta, é o primeiro lote do leilão. E eu sigo trabalhando aí, R$2.130, aguardei R$140, agora vamos embora. R$2.130 eu sigo vendendo, aguardei R$140, agora que me fecha. E R$30 eu tenho, aguardei R$140. R$40 agora, muito obrigado, e R$140 eu tenho, aguardei R$150. R$2.140 eu trabalho, aguardei R$150, agora que me fecha. Em R$2.140 eu tenho, aguardei R$150 e eu sigo trabalhando então em R$2.140. É Nelore, é boa. Aí, meu amigo, você já sabe, lá na Fazenda Alvorada, no Brancos Porangaba, lá no Brancos, não, desculpa, no Cinde, é porque lá tem o Cinde de qualidade, tem moar de qualidade, tem jumento extra, tem quarto de milha, tem Nelore pintado, tem Nelore PO, trabalho que é feito com amor, e é agricultura, e é pecuária, e é produtividade no Brasil. Eu trabalho em 2140, aguardei 150, agora vambora, 2140, eu sigo trabalhando. Aí faz o que quiser dele, hein? Confirmou 50, vai estar levando as 30 doses do REM esmaltado, um toraço, parceria nossa com a Mata do Café. Já melhorou o negócio bastante, hein? É isso aí, 2140 eu tenho, eu chamo 150, agora vambora, 140 eu trabalho, aguardei 150, agora que me fecha, 2140 eu sigo vendendo, aguardei 150, agora que me confirma, em 2140 reais eu tenho, aguardei 150, agora que me confirma, 140 eu trabalho, aguardo 150, agora vambora, 2140 eu sigo vendendo, aguardei 150, agora que me fecha, eu trabalho, em 2140 reais eu tenho, aguardei 150 e eu sigo trabalhando então, em 2140 reais eu tenho, eu chamo 150 e eu trabalho, se não mais eu consulto, em 2140 reais eu já tenho, vai 50, aguardei, consultei, leva as doses do esmaltado, manda a máquina aí pra mim, Wilker, por favor, 2140 eu tenho, eu aguardo 150, pessoal, chega e fala,
Ô, gente, vocês têm uma parceria que nós temos com a Mata do Café. É um trabalho diferenciado. 2.140, 2.150 já leva as duas do esmaltado e eu sigo trabalhando aí R$2.140. Vamos embora, 50 agora que me fecha. Olha aí a máquina. É em USP, em Vaca Backup. E eu sigo trabalhando em apenas R$2.140. Eu aguardo, eu sigo vendendo em 150. A régua de ideia é excepcional. A cobertura de carcaça não tem ponta de osso. Olha só, o cupim, castanha de caju e prontinho. Olha só, ele deita lá no dorso. E eu sigo trabalhando, vambora agora, em 2.140, aguardei 150, agora que me fecha, 140, eu sigo vendendo, 50, agora muito obrigado, já vai, 2.150 eu trabalho, aguardei de cá contigo, é o primeiro lote, a primeira oferta, em 2.140, 150 eu já tenho, 2.150, aguardei 160, agora que me fecha, uma, R$2.150, duas e vou trabalhando, em R$2.150 eu já tenho, não mesmo? Ô gente, faz a conta da roupa desse nubilhado. E vamos falar uma verdade, é judiação, hein? Olha só, agora o negócio é matemática, como a gente fala. A carcaça tá aí. A carcaça tá aí, é só encher. A procura de fêmea cada dia é maior, você sabe disso. Ninguém tá querendo pregar alta nenhuma. Mas olha só o mercado. Em 2.150, eu aguardo, eu sigo vendendo 150. É de cá, eu vou vender contigo. Uma, duas, eu vou vender. Em 2.150. Não? Vai levando as duas do esmaltado, vai! 60, agora de lá com o tamborim, agora muito obrigado, 2.160 eu trabalho, aguardei 170, agora quem me confirma, 160 eu sigo vendendo, aguardei agora quem me fecha 70 eu trabalho, uma, tinha que estar pelo menos 2.200, R$160 eu tenho, aguardei 170, vambora e eu trabalho então, em R$2.160 eu tenho, aguardei 170, agora quem me fecha, não mesmo, estou lhe esperando, eu aguardo, eu consulto e eu trabalho então, em R$2.160 eu já tenho, aguardei 170, agora que me fecha, eu aguardo o consulto em R$2.160. Tá vendendo novilha, vendendo novilha que tá escorrida, que tá de qualidade, que tem rendimento, que tem qualidade, que é nova e que é boa, a R$197, hein? A R$196. Essa que é a conta. Arroba. Pode fazer conta. 2.160. Ela está dentro de São Luís do Norte. Você pode pegar ali. A Belém Brasília, você desce se quiser. Você pode ir pro lado de Uruaçu, pode entrar pro lado de Goianésia. Você pode entrar aí continuar, vai pro Vale do São Patrício. Se tá passista, você já sai ali pra Santa Terezinha, pro Crixá. Essa é a história. Ela tá no miolo. E eu sigo trabalhando em 2.160. Aguardei, eu sigo vendendo agora de Lacontamba. Uma, R$2.160. Duas e vou vender em 2.180. Agora muito obrigado, 85, 2.180 eu trabalho, aguardo, eu sigo vendendo o primeiro lote, a primeira oferta, uma, R$2.180, duas eu vou vendendo em R$2.180 eu já tenho, vai 90, aguardei, 180 eu tenho, me confirma 200 tamborim, eu aguardo, uma, vai te de duas e vou trabalhando o primeiro lote, a primeira oferta, em R$2.180 eu tenho. Estou em 180, Wilco. R$2.180 eu tenho. Aguardei 2.200 agora que me fecha. Uma... Pai, aí melhorou mais ainda o negócio, hein? Além do amigo tá levando as 30 doses do rei esmaltado, o amigo vai estar levando Nelore EV, parceria Nelore EV e Leilo Raça. O Eurico nos passou aqui agora. 30 doses do Odin FIV da 3R. Um toraço também que daqui a pouco nós vamos estar passando, hein, pai? Aí melhora o negócio, barbaridade. É só aqui na Leilo Raça. Aí faz a conta o tanto que elas estão saindo mais barato. É isso. É o futuro da pecuária. É isso que faz. Cada dia mais. O gado precoce, o gado produtivo. Eu aguardo e eu sigo trabalhando em 2.180. Aguardei, eu sigo vendendo 200. Agora vamos embora. 2.180, aguardei, eu sigo vendendo 90, agora de cá, 2.190, aguardei 200, agora quem me confirma, uma, R$2.190, duas e ela vai, em R$2.190 eu já tenho, aguardei 200 e eu trabalho então, se não mais eu me demoro, em R$2.190 eu já tenho, não mesmo, tô lhe esperando, aguardei. Agradecer aí ao meu companheiro Osório Vilela. Muito obrigado mais uma vez à família, à esposa, a todos vocês. Nosso muito obrigado mais uma vez. Nós falávamos depois do leilão da semana passada. O Osório está sempre nos assistindo, está sempre junto conosco. Aí nesses 40 anos da Leilo Raça, o Osório está junto desde, eu acho que nos 40 anos. Muito obrigado, Osório, mais uma vez, pelo apoio, pela força conosco. Fala, tio. Ei, pai.
Maurão, companheiro de muitos anos, lá de Aruanã também, sempre junto conosco. Grande abraço, meu amigo Mauro Vilela. Mais uma vez, obrigado pelo apoio. Vamos trabalhar agora, vamos vender então. Esse é um lote que é um... São 10 marchas que nós vamos trabalhando. Ele está a 18 quilômetros aqui de Bela Vista. Eu chamo a sua atenção, 18 quilômetros de Bela Vista que eu vou vendendo. Fala, tio. Mercado é soberano, né, pai? Pra tudo tem preço. Tá aí, vamos embora trabalhar, pai. R$500 eu tenho de cá e tô vendendo. É longe demais, R$500 eu tenho pra começar. É muito longe, é muito fora. 520, 540, 60. Agora, muito obrigado, 560 eu já tenho. Aguardei 580, agora que me fecha. 560 eu trabalho. Aguardo 580, agora que me confirma. 560 eu tenho. Aguardei 580, agora que me fecha. 560, pai, essa eu aguardo 80, essa agora que me confirma. Apartada, essa foi apartada pros amigos do Calf Hope, hein? Do Last de Bezerro. Modalidade que eu amo, que eu já fiz muitos anos. Então, essa foi apartada pra passar pros amigos do laço individual. Essa é encomenda, hein? Em 560, aguardei 580, agora que me fecha. 560 eu trabalho, aguardei, eu sigo vendendo, agora que me confirma. 560 eu sigo vendendo, aguardei 580, agora que me confirma. E 80, agora muito obrigado, 80 eu já tenho. 600, agora muito obrigado. Em R$600 eu tenho, aguardei 620, agora que me fecha. R$600 eu trabalho, eu aguardo, eu consulto e eu sigo trabalhando. Em R$600 eu já tenho. Aguardei, consultei e lá se vai lote então. É apenas R$600 eu tenho, eu chamo 620, agora vamos embora. Uma, R$600, duas eu fico vendendo em R$600 eu já tenho. Não mais, aguardei, consultei e eu sigo trabalhando então em apenas R$600 eu consulto. Uma, R$600, duas eu vou vendendo em R$600 eu já tenho. Não mais, tô lhe esperando. Uma, duas e vendo em R$600 eu consulto. Não, tô lhe esperando. Não mesmo, não. E vendi em R$600, se foi o lote número 12. Mais uma vez, sempre agradecendo em nome de Naveza, o seu revendedor Ford aqui em todo o estado de Goiás e em todo o Brasil. Grupo Naveza, Grupo Ciasma, mais uma vez, grande abraço ao Edgar, a toda a equipe, nossa, a toda a família, nosso muito obrigado mais uma vez. Sempre agradecendo também em nome de Saga Náutica, é Yamaha, é com a Saga Náutica, é Saga Motos, sempre presente conosco. Fala, Tid. Ei, pai, compra boa, compra de quem sabe, de quem conhece. Eu falei que ia pro Bezerro, Edgar Ferreira foi o comprador. Obrigado, meu amigo Butina, sempre parceiraço nosso da Leilo Raça, nos dando força. Muito obrigado, em nome de toda a nossa família aqui, Butina. Aqui é como, às vezes, meu sogro falava e a gente, às vezes, também brinca. Tem de tudo um pouco para servir a todos. Essa é a história. É que nem ele fazia o Arca de Noé, o leilão Arca de Noé. Cortou meu áudio agora mesmo, mas já está resolvido. Cortou um pequeno pedaço aí do áudio do Tid, mas já está resolvido. Vamos embora trabalhar então. Vamos embora vender, né? Olha só, eu falei agora mesmo da Fazenda Alvorada, que cria Cindy, que vários companheiros já compraram, estão levando, estão vendo também a rusticidade do Cindy, o acabamento de carcaça muito rápido também, que nós vamos vendendo, que nós vamos trabalhando agora por conta da Fazenda Alvorada. Também está lá em São Luís do Norte, eu chamo sua atenção, é o lote número 5. Ei, Zarão, e você gosta do Cindy, hein? Que eu sei disso. Olha só, são 25 machos Cindinel que eu trabalho e vou vendendo. Eu chamo sua atenção. 9,5 arrobas, ela vai puxando para 290 quilos que eu trabalho e vou vendendo agora sim. Eu chamo sua atenção. Fazenda Alvorada, tá dentro de São Luís do Norte, não é isso, Cid? Vai. Aí a oportunidade, uma raça marcada pela sua rusticidade. Toda ela foi pesada um a um, a marca tá lá atrás do cupim do lado esquerdo. Ela tem a era, pai, e esse gado tá só a pasto, só no sal mineral. Tá aí o amigo que tá precisando da reposição. Um gado diferenciado, um gado que é marcado pelo final dela, do rendimento de carcaça. Depois o Miguel, se puder, passa os testes para nós que você tem, Miguel, de rendimento que eu sei de 56%, 57%. Como os amigos sabem, não é um gado de porte alto, é um gado de porte médio para baixo, mas que dá o rendimento de carcaça, que dá o peso na balança, que isso é que o amigo quer. Localização dela em São Luís do Norte, 20 anos de seleção do Sim de Porangá. Bem, pai, Fazenda Alvorada nos manda. E lá é muito interessante o trabalho que é feito também, porque eles terminam também em alguns lotes Cindinel, e os amigos podem ver que é gado que tem umbigo solto, que é gado que tem precocidade também, que nós vamos vendendo por conta da Fazenda Alvorada, lote número 5, 25 machos que eu trabalho, que eu vendendo. Vambora, por quanto eu começo a trabalhar? R$2.300, pai. R$2.300, presta atenção, eu sigo vendendo. 285 quilos eu trabalho. Em R$2.300 eu já tenho. Aguardei, consultei. R$2.300 eu já tenho. Eu aguardo, eu sigo vendendo. E 20. Agora, muito obrigado, 300.
2.340, eu já tenho 2.340 agora, muito obrigado. Aguarde, presta atenção, olha o Costelão, ele vai embora, ele não tem o que esconder. E 2.340 é a força do Cindy, é raça rústica, é raça que tem aptidão leiteira, que tem qualidade. 50 eu já tenho, em 2.350, aguardei 360, agora vamos embora, 2.350 eu trabalho. E ó, o Cindy Porangaba é um dos plantéis também mais renomados no Cindy do Brasil inteiro. Na América do Sul, nós podemos falar uma coisa, tem campeão nacional, tem grande campeão, é gadão, é gadão, é lá na Porangaba, eu trabalho em 2.350, aguardei 360, agora vamos embora, 350 eu sigo vendendo de Cacontide, uma, 2.350 reais, duas e vou vender, em 2.350 reais eu já tenho, 60, agora muito obrigado, 365, é longe da baliza, presta atenção, olha a rouba barata, em 2.360, aguardei 380, agora vamos embora, 2.360 eu trabalho, uma, 2.360 reais, duas direto e mais, 80, eu já tenho de cá, 90, agora muito obrigado, é com a Bárbara, 2.390 eu sigo vendendo, aguardei 400, agora que me fecha, em 390 eu trabalho, aguardo 400, agora que me confirma, eu sigo trabalhando então, em 2.390 reais eu já tenho, fecha 400, Samburinho, não tenho o que esconder, a história é só essa, não tenho o que esconder, ela vem com 9,5. Só no sal mineral eu chamo a atenção dos amigos. 2.390 eu tenho. É companheiro de vários anos conosco também. É companheiro que prestigia os nossos leilões. Vai estar conosco também no leilão do dia 21, no leilão de aniversário dos 40 anos da Leilo Raça. E eu sigo trabalhando. Está lá em São Luís do Norte. Aonde que fica São Luís do Norte? Perto de Uruaçu, para frente um pouquinho de Mara Rosa, o amigo pode ver, mas na Belém, Brasília. Então, de qualquer lado que ela for sair aí, ó, do Nordeste Goiano, pra onde for, você vai estar bem localizado e é gado que vai embora. Tá pertinho da sua casa. 400 eu já tenho de cá com a barba. E 10 é seu. Nunca pisou no cimento, nunca saiu da fazenda, esse aqui é o negócio dela. Não tem nada. É só Sadia. E é Cindirel que eu trabalho em 2.410 eu tenho. Aguardei 420, agora vamos embora. 410 eu trabalho. Aguardo 420, agora que me lançou. Uma... 2.410 reais. Duas eu vou vendendo em 2.410 reais. Na sequência vem ela daqui a pouco, hein, pai? Na sequência vem ela. Na sequência já vem três lotes anotados e revisados do leilão também de Bezerrada, de Garrote Nerori. E eu trabalho em 2.410. Aguardei 420 agora que me fecha. 410 eu trabalho. Aguardei 420 agora que me confirma. Em 2.410 reais eu tenho. Aguardei 420. Agora muito obrigado, em 20 eu tenho. 2.420 eu sigo vendendo. Aguardei 40 agora que me fecha. Uma... 2.420 reais, duas eu trabalho, em 2.420 reais eu já tenho. Eu aguardei, eu consultei e eu sigo trabalhando em 2.420. Quem sabe ela vai pro Vale do Araguaia, hein? 2.420 eu tenho, aguardei. Da outra vez já foi pra lá. Ele sabe o que é o Cindy, ele sabe a qualidade de São Só. É pena que são só 25, né, Tite? É um truque lotado. 420 eu tenho. Eu aguardo 430 agora que me fecha. Em 2.420 eu sigo vendendo. Aguardei 30 agora que me fecha. Uma, 2.420 reais. Tudo de lá se vão. 25 machos que eu trabalho. Em apenas 2.420 reais eu já tenho. Vocês têm visto. Daqui uns dias vai ter a quarta edição do Leilão Porangaba. Vocês têm visto também lá em Ribeirão Preto. Vocês têm visto toda a evolução do Cindy. Toda a qualidade, o mercado do Cindy hoje no Brasil, porque é uma raça rústica, também muito rústica, é um gado um pouco mais baixo, de porte médio, mas um gado um pouco mais baixo, grosso, pesado, que dá rendimento, dá acabamento de carcaça, eu sigo vendendo em 2.420, aguardei, eu sigo vendendo em 420, eu já tenho, aguardo, eu consulto, 40, agora muito obrigado, fecha 50, vambora, 40 eu já tenho de lá com tamborino e 50, agora que me lança, 2.440, eu sigo vendendo, uma, 2.440 reais, duas e ela vai, em 2.440 reais eu tenho, aguardei 450 e eu sigo trabalhando em 2.440, vambora, 50 agora que me fecha, 2.440 eu trabalho, uma, duas e vou vender em 2.440, 50, agora de cá, muito obrigado, 50 eu já tenho, 2.450 eu trabalho, aguardei 460 agora que me lança, uma, 2.450 reais, duas e ela vai, em 2.450 reais eu já tenho, não mais,
aguardei, consultei e eu trabalho em 2.450. Eu aguardo, eu sigo vendendo 60. Agora, muito obrigado, eu sigo vendendo 2.460. Aguardei, agora eu sigo vendendo 480. Agora que me lança e eu trabalho em 2.460 reais. Eu já tenho uma. Tira, ela pode ir embora pro coxa logo, hein? 2.460 reais. Duas e ela vai em 2.460 reais. Eu já tenho. Vai 80, aguardei. 80 eu tenho de cá, eu aguardo, eu consulto, me fecha 2,5, eu trabalho. Uma, duas e ela vai então em 2.480 reais. Eu já tenho. Não mesmo? Tô lhe esperando, eu aguardo, eu consulto, na sequência vem bezerrada baia, vem garrotada baia boa também. É leilão virtual da Leilo Raça 480, eu tenho uma, duas e ela vai. Não mesmo? Tá ficando de cá, não? Lhe agradeço da mesma forma. Pai, em nome de Naveza, a sua revendedora Ford no estado de Goiás, eu quero agradecer a audiência, a parceria e o carinho de sempre do seu Ricardo, da dona Gênia, em especial também da dona Geisa, prima da minha mãe. Muito obrigado a vocês pela força, pelo carinho, pela audiência. Eu quero estar agradecendo ao Grupo Tibiriçá, em especial ao Felipe, que está ligado conosco. Obrigado, Felipe. Mais uma vez, agradecer seu José Afonso Siqueira, seu Otávio Zucato. Pai, eu quero agradecer toda a família Câmara, em especial hoje, Mauricinho Sampaio, Maurício Sampaio. Quero agradecer a Cancan, que é a mãe do Mauricinho. Quero agradecer ao meu padrinho Cristiano Câmara. O Ricardão fez uma cirurgia, já tá beleza. Obrigado, tio Ricardo. Obrigado pela força ao senhor, ao Fred, ao Felipe, com a tia Cláudia. Obrigado a todos vocês da família Câmara. Pai, uma mercadoria que dá gosto de falar. Antes de mostrar ela na tela, fala um pouquinho do que vem para nós agora, pai. Antes de eu falar um pouquinho, eu quero mandar um grande abraço e agradecer mais uma vez a atenção de um companheiro que começou sempre aí nos ajudando ao longo desses anos do leilão virtual, o Felipe Tibiriçá. A família Tibiriçá está lá em Rio Verde. Eles vão fazer na próxima quinta-feira, durante a Tecno Show, não é isso, Tito? Um grande leilão, carga fechada, um grande show, um grande evento, já é tradicional na Tecno Show lá em Rio Verde. E eu convido a todos. E Felipe, foi companheiro, depois logo que nós tivemos o acidente aí que machuquei meu braço, quebrei minhas costelas, tudo. Ele nos deu força, ele nos ajudou, tá junto, é parceiro. Eu te agradeço mais uma vez, daqui uns dias também. Vamos reparando alguma coisa que tiver e mais uma vez eu agradeço seu apoio. Quinta-feira é leilão Tibiriçá lá em Rio Verde. Lote número 7, eu vou vendendo por conta da Fazenda Morada Nova. A Fazenda Morada Nova, que já foi um dos maiores criatórios de brangos do Brasil, que criou Brahma também de excelente qualidade e tem um trabalho de melhoramento genético que é feito. Eu chamo sua atenção que eu vou vendendo por conta da Fazenda Morada Nova. São 25 machos, ela está a 15 quilômetros de Goiânia, sentido Nerópolis. Não é isso, Tito? Tamborino, dá uma chegadinha. Pai, é ela, tá na tela. É show de qualidade dos nossos parceiros. Mauricinho, um abraço, meu amigo. Obrigado pela força. Fazenda Morada Nova, que todo ano só vende com a Leilo Raça, amizade de muitos anos. E o Maurício, pra mim, esse ano, há uns 4 meses, 5 meses atrás, chegou pra mim e falou: Tito, minha bezerrada vai vir diferente. E tá aí o fruto do seu trabalho, meu irmão. Essa bezerrada, desde o dia que nasce, pai, no que nasce, ele já faz o treo nela, ele já faz o anabólico, ele já faz o acompanhamento de todo jeito que ele faz, e ela não tem uma mosca. Olha a barbela. Olha essa imagem dela em câmera lenta, pai. 243 quilos pesados um a um somente no peito da mãe. Esse gado não está no cripe, pai. É isso aí. Olha só, é precocidade, é qualidade. Coloca a pesagem na tela pra mim. Toda ela tem um brinco na orelha do lado direito e ela tem o controle. Depois nós podemos passar do peso também da pesagem que é feita dela mensalmente. E é só qualidade. E é toda ela filha do Gratão, né, Tito? Toda ela do Rei Gratão. É toda ela filha do Remanso Gratão que nós vamos trabalhando, que nós vamos vendendo. Eu chamo a sua atenção. Olha só, mais um lotaço da Morada Nova que eu trabalho e que eu sigo vendendo. Quando eu começo trabalhando, aí quando ela foi sendo pesada, 240 quilos, esse dela já está marcada com o número 7 na perna do lado direito, não é isso, Tito? E coloca para nós na tela agora o Rei Gritão, por favor, Wilker, o pai da bezerrada. É o Rei Gritão, me desculpa. 243 quilos de pura genética, de pura precocidade. Olha esse touro, pai. Dos melhores touros em DEPS do Brasil. É um trabalho diferenciado. É gado de ficar com ela, não é de vender, não. Obrigado, Morada Nova. Obrigado, Maurício Filho. Ei, olha a parte industrial dele. Vambora. Por quanto? Aí agora que eu quero ver. Manda abraço. Você que manda. Quanto eu começo vendendo, quanto eu começo trabalhando? 2 de 100.
2.100? Eu tenho que começar a trabalhar 2.150. 60? Eu aguardo, eu sigo vendendo. 80 de cá, eu chamo 200. Agora quem me confirma? 90. Agora muito obrigado, 2.190. Aguardei 200, agora que ele fecha. 2.190. Eu sigo vendendo 200, agora que ele fecha. 2.190. E 200. Agora muito obrigado. 2.200 eu tenho. Aguardei 210, agora que ele fecha. 2.200 eu sigo vendendo. Aguardei 10, agora que ele confirma. E eu trabalho em 2.200. R$200 eu já tenho, aguardei 210, agora vambora, 2.200 eu trabalho, aguardei 210, agora quem me confirma, 2.200 eu sigo trabalhando, uma... é bruto, e 20, repicou de cá agora, Tamburini, em 2.220 eu sigo vendendo, aguardei, consultei, eu sigo trabalhando em 2.220, eu aguardo, eu sigo trabalhando, 20 eu tenho, uma, é show, é lotaço, é reingritão, e 30, agora muito obrigado, é de lá com Tamburini, 2.230, a Barbela faz o cobertor, olha o comprimento, é como a gente fala, parece que tem uma, não tem duas costelas a mais, 2.230, eu tô de cá, 50, 40, agora muito obrigado, eu já tenho, vambora, 50, agora me fecha, 2.240 eu trabalho, é show, é lote anotado e revisado, é lote de quem sabe, 50, agora muito obrigado, 2.250, aguardei 60, agora que me fecha, uma, R$2.250, duas eu sigo trabalhando, em 2.250 eu tenho, aguardei 260, 2.250 eu tenho, eu aguardo 60, agora muito obrigado, vambora 80, e eu trabalho em 2.260, aguardei 280, agora que ele fecha, uma, R$2.260, duas ela vai, em 2.260 eu já tenho, 243 quilos, e 80, agora muito obrigado, 80 eu já tenho, fecha 300, fala pra ele, 2.280 eu trabalho, aguardei 2.300, agora que ele lança, uma, R$2.280, duas eu sigo trabalhando, em 2.280 eu já tenho. É o bezerro, é o boi zero dente, é o boi dois dentes, é o boi precoce que o mundo inteiro quer. R$2.280 eu tenho. Uma, R$2.280. Duas e vou vender em R$2.280 eu já tenho. Não mais. Uma, duas e eu trabalho em R$2.280 eu já tenho. Olha só, põe o horário lá na tela pra gente. R$2.280 eu já tenho. Tá pedindo, tá com delay um pouquinho. Eu aguardo, eu sigo vendendo. Uma, R$2.280, duas e vou vender, e eu sigo trabalhando, 280 é do Tamba, uma, duas e vou vender, em 2.280, eu tô lhe esperando, eu vou 90, 300, agora muito obrigado, em 2.300, sempre ficou de lá, 2.300 eu trabalho, aguardei, eu sigo vendendo 10, agora que me lança, 2.300 eu trabalho, uma, R$2.300, duas e ela vai, em R$2.300 eu já tenho, aí você vai pegar e vai me falar, gente, mas presta atenção, olha o quilo, faz a conta do quilo dela. Ela vale mais, é só comprimento, é só qualidade. 300 eu tenho, uma, R$2.300. Duas eu vou vender, em R$2.300 eu já tenho. Não mais, gente. Uma, duas, faz fartura em qualquer lugar do mundo. Isso aí morre com 20 meses, com 20 arroba. É isso a qualidade. Dois, e ela tá sem cripe, hein? Ela está sem gripe. Esse eu chamo a sua atenção. Ela está sem gripe. Eu aguardo, eu consulto. E vem de 20. Agora muito obrigado. 320. E 20 eu já tenho. Aguardei 340. Agora vamos embora. 2.320. É precocidade. Ela não está. Ela está sem gripe. Eu chamo a sua atenção, esse gado não está no cripe, é um gado que o amigo pode ver, ela está só no sal mineral e no pé da mãe. Ela está no pé da mãe, 2.320 eu já tenho, só no sal mineral. Eu aguardo, eu sigo vendendo 30 agora que me fecha, 320 eu trabalho, aguardei, eu sigo vendendo 40 agora que me fecha, uma, R$2.320, duas e vou vender em R$2.320, e 40, agora muito obrigado. Fala, Tito, pode falar, enche o peito. Não tem jeito de falar, olha passando na câmera lenta. Qual que é o defeito dessa bezerrada? É que ela não é minha, pai. Parabéns, Morada Nova, mais uma vez. Essa é uma pequena amostra do que nós vamos ter no dia 21 de abril, leilão de 40 anos da Leilo Raça. Tem mais de 500 bezerros de inseminação nesse padrão, hein, pai? E aí, sabe? É lance de quem sabe, de quem conhece. Ela não é sua, Tito, mas pode ser do companheiro que tá comprando. É isso aí, nós estamos trabalhando, é prestação de serviço da Leilo Raça. Eu aguardo, eu sigo vendendo. Vambora, 60, agora 340.
240 já tem. Uma, R$2.340. Use, vou vender em R$2.340 o consumo. Também, 60. Agora, muito obrigado de lá. R$2.350. Não tem problema, eu faço a sua vontade. 350 eu trabalho. Aguardei 360, agora quem me lança? Uma, é costeluta. É boa, ela é profunda. Ela é pesada. É rem gritão. É remanso gritão. É melhoramento genético. É régua diferenciada para peso ou desmame. Eu sou briano na precocidade. E eu trabalho em R$2.350. Eu tenho uma, R$2.350. Use, vou vender em R$2.350. Eu já tenho. Não mesmo, Tamborini. É seu. Uma, R$2.350. 60. Agora, muito obrigado. Eu sigo vendendo. 360 eu tenho de cá. Aguardei 380. Agora que me fecha. Em R$2.360. Aguardei 380. Agora que me confirma. Uma, R$2.360. Duas. E eu vou trabalhando em R$2.360. Já abriu com briga de comprador. 7 compradores lançando, né? É isso aí. E eu sigo trabalhando da qualidade. É baliza e é boa. E nós vamos vendendo a sequência mais gadão. Mais gadão no leilão virtual da Leilão Raça 360. Eu já tenho. Aguardei 80, agora vamos embora. Uma, R$2.360. Duas, e vou vender em R$2.360. Tem três ligados com o Tamborini. Tem um aqui com a barba. Tem mais dois lá contigo também. E eu sigo vendendo. 360 eu tenho. Uma, R$2.360. Duas, eu sigo vendendo em R$2.360. Eu já tenho. Não mais. Aguardei. Uma, R$2.360. Duas, e vendo em R$2.360. Não mesmo. Não. E vendi em R$2.360, se foi o lote número 7, anotado e revisado, e já vem mais qualidade depois. Sempre eu agradeço aqui em nome da Naveza, eu agradeço sempre aqui em nome do Grupo Ciasa, www.socaipira.com.br, junto conosco, Hawk, Nutrição Animal, Premiarte Troféus. Mais uma vez, obrigado. Meus irmãos, meus amigos, sempre pelo apoio conosco. Fala, Tite. Quem comprou, quem lançou? Eu vou agradecer o lance dos companheiros primeiro. Em nome de Hawk Nutrientes, tudo em núcleo e premix para o seu rebanho. Eu quero agradecer o penúltimo lance. Seu Cleider de Vasconcelos. Seu Cleider, muito obrigado pela deferência pela qual o senhor sempre me trata. Falei com o senhor essa semana. Obrigado pela força. Companheirão está lá em Brasília nos assistindo. Companheiro desde o começo também dos nossos trabalhos virtuais. Muito obrigado, seu Cleider. Eu quero agradecer, pai. Quero agradecer em nome da Agropecuária JP. Eu quero agradecer aqui meu companheiro Ricardo de Sá, que estava lançando conosco. Eu quero agradecer, doutor Guilherme, obrigado pela força, meu irmão. Obrigado, lançando conosco também desde o começo. Eu quero agradecer com o Tamborini, estava lá também. Seu Otávio Tamborini está com você? Seu Cleide, eu já agradeci. Seu Otávio estava com o Tamborini também. Eu quero agradecer o comprador, pai. Leilo Raça, Transparência, a nossa marca informa. Comprador, seu Olívio Batistella, pai, foi o comprador. Compra de quem sabe, de quem conhece. Show de qualidade dos nossos parceiros. Sai qualidade e entra qualidade na tela. Vambora, pai. É isso aí. Nós falamos ontem à noite, seu Olívio. Mais uma vez, muito obrigado. Foi um prazer falar com o senhor. Ele que também está embarcando boi hoje. Falou, pode ligar para mim, que sempre faz abate diferenciado, um gado diferenciado, só precoce, só gado bom, sempre nos apoiando. Mais uma vez, seu Olívio, grande abraço, muito obrigado, sempre ligado conosco. E eu quero mandar um grande abraço também, agradecendo a participação de GF Machado. Obrigado, Geraldinho, mais uma vez pelo apoio. Tá lá o companheiro Cleber Vasconcelos também, irmão do seu Cleber, tá lá conosco. Heitor Novaes também. Heitor Novaes, é todo mundo, é o Brasil inteiro, é Goiás inteiro ligado aqui conosco, é isso aí. Vambora, vamos trabalhar agora, solta pra mim o lote 3. É outro lote que dispensa comentários, eu chamo a sua atenção. Eu vendo por conta... É o lote 3 que eu vou vendendo agora. Fazenda Taquaril nos manda. Aí subiu na era, hein, pai? É o que eu tava falando hoje, eu tava falando com o Adão. Há muitos anos a gente vem falando também do trabalho da Poliana, da Fazenda Poliana e da Fazenda Gameleira. Esse trabalho da Fazenda Taquaril, que é feito também uma parceria com a Fazenda Invernada. Os amigos podem ver que é um gado, toda ela crioula também, ela está toda ela prontinha, tá em casa, esse gado tá só no sal mineral, ela vai nos seus 14 meses de era, ela tá só no sal mineral, eu chamo a sua atenção, colocou 15 meses, mas ela vai dar 14 subindo, olha só, eu chamo a sua atenção, de 14 para 15 meses, é que se tiver dois mais novos, a gente põe 14, 15 meses. Por isso aí, então, que nós vamos estar trabalhando. Olha só, lote número 3, Fazenda Taquaril vendendo a 60 quilômetros de Goiânia. Ela é toda ela também, filho de várias vacas que são PO, do plantel, lá da Fazenda Invernada também, do seu Martins.
lá de Brasa Branca, também conhecido, que todo mundo sabe, todo mundo conhece o trabalho de quantos anos de seleção que foi feito pelo seu Martins, a Heloísa, o Sérgio, dando sequência ao trabalho dele, é toda a família que está aí sempre ligada e fazendo o que gosta. Olha só, é a Fazenda Taquaril vendendo 56 machos, eu sigo trabalhando, ela está sentindo Cristianópolis. Quanto eu começo trabalhando, quanto eu começo vendendo? Esse. Ah, 1950, pai. Não, é longe demais. 980, 90, 2000, 2000 eu já tenho. Eu aguardo, eu sigo vendendo. E 20 agora, muito obrigado. Vamos embora, 40 eu já tenho. 2040, eu sigo vendendo agora que me fecha. 2040 eu trabalho. Aguardo, eu sigo vendendo em 2040. 50, agora é muito longe da baliza. E 50 eu já tenho. Aguardei, agora eu sigo vendendo. 60, agora muito obrigado. 2060 eu tenho. Aguardei 2080, agora que me fecha. Em 2060, gente, é longe da baliza. Fechando 240 quilos. E eu trabalho. Em 2060, 80, agora eu já tenho indicado 2080, agora muito obrigado, 2080, e 100, agora muito obrigado, e 100 eu já tenho, 2100 eu sigo vendendo, aguardei, consultei, em 2100 reais eu trabalho, uma, 2100 reais, duas ela vai, em 2000, e 100 reais eu já tenho, e 20, agora é de lá com o tamborino, fala, filho, pode falar. A 20 quilômetros de Bela Vista, pertinho de Goiânia, é garrote no preço de bezerro, ela tem 15 meses fechado na era, igual você falou, de 14 para 15 meses, ela pesou 235 quilos com o regime, tendo a caixa pra estar com um arroba e meio a mais. E olha a raça dela, ela é Nelore. Ela não é só bailarão, ela é Nelore. É filho de touro diferenciado. E 40, agora muito obrigado. 2140 eu já tenho. Aguardei 160, 2140, aguardei 60, agora muito obrigado. 160 eu já trabalho. 2160, aguardei, agora eu sigo vendendo. Em 2160 eu trabalho. Uma, 2160 reais. Duas e ela vai. Em 2160 reais eu já tenho. É um gato que tem o compensatório barbaridade. 2160 eu tenho. Uma, 2160 reais. Duas e ela vai em 2160 reais eu já tenho. Aguardei, eu sigo vendendo 180, 2160 e 70. Agora muito obrigado, 2170 eu trabalho. Aguardei 180, agora vamos embora. 2170 eu sigo vendendo. 80, agora muito obrigado, 180 eu já tenho. 2180. Ó, era pra começar de 2200, hein? Ela é filha de Torama, ela é filha de touro do Dr. Júlio Bernardes, ela é filha também de touro diferenciado, de régua de débito excepcional, 2180 eu já tenho, aguardei 2200 agora que ele confirma, 90, agora 200, agora muito obrigado de lá com Tamba, é a Fazenda Taquaril vendendo, em 2200 eu trabalho, aguardei 210 agora que me fecha, uma, 2200 reais, duas eu vou vender, em 2000 e 200 reais eu já tenho, aguardei, consultei, 2200 eu já tenho. E 10, ela até na terra boa, na terra abençoada, eu repito. Anota esse nome, hein? Vocês vão ver a qualidade, a vacada, o que, que vai ser trabalhado no mercado. Todo mundo sabe e conhece. O que é o gato do seu Martins? É a família dando sequência ao trabalho. Em 2210 eu já tenho. Aguardei 220, agora que ele fecha. Uma, 2210 reais. Duas eu vou vender. Em 2210 reais eu já tenho. Depois vem o lote 1. E 20, agora muito obrigado. 2220 eu sigo vendendo. Aguardei 40, agora que ele fecha. 220 eu trabalho. Aguardei 240, agora que me lança. Uma, 2220 já não é seu título. É boa. É Nelore. Olha esse bezerro do olho preto daí. Olha só. E 30. Agora muito obrigado. E 30 eu já tenho. Aguardei 40 agora que me fecha. 2230 eu sigo vendendo. Aguardei 40 agora que me fecha. Uma. 2230 reais. Duas eu trabalho. Em 2240 agora muito obrigado. É seu. 2240 eu sigo vendendo. Aguardei 50 agora que me fecha. 240 eu trabalho. Aguardei 50 agora que me fecha. Uma. E 50 agora muito obrigado. Em 2250 lá, ó. Lá pode. Pode completar 97, porque tem outra que vem depois aí, é um lote um pouquinho mais leve, mas com a mesma qualidade, foi tirado na apartação só na era, e eu sigo trabalhando em 2250, aguardei 260, agora que me confirma. Uma. Ô, tio, agora vamos falar a verdade, eu tava lá com o Sérgio, e a gente tava falando, eu sei, é sua, a gente tava falando na apartação. Aí tinha alguns que estavam assim, que estavam um pouco mais sentido, alguma coisinha, falou, não, tira. Tira, 60 eu já tenho, tira daí, eu aguardo, eu sigo vendendo, tira daí. Eu quero só pra levar e pode anotar, o trabalho é diferente. E eu trabalho em 2260, o compensatório dela é bom demais. 2260 eu já tenho de cá, aguardo, eu sigo vendendo. 260 eu trabalho, aguardei, vamos embora, 80 que me lança. Uma, 2260 reais, duas eu vou vender. Em 2260 reais eu tô
ali esperando. Aguardei. Lote que tá 70 quilômetros, 70. Agora, muito obrigado, 70, eu trabalho. 2.270. Aguardei 280, agora que me confirma. Uma. 2.270 reais. Use, vou vender. Em 2.000, 270 reais eu já tenho. Não mais. Aguardei. 80. Agora, muito obrigado. 2.280 eu tenho. Aguardei, consultei. 2.280. Fecha logo. 300 eu estou lhe esperando. Em 2.280. Aguardei, consultei. 280 eu já tenho. Uma. Eu repito. Pode fazer 97 cabeças. 2.280 eu tenho. E 390. Deixou a porteira aberta, fecha 300, Cid, fala pra ele. Em 290 eu já tenho. Aguardei 300, agora vambora. 2.290. A diferença é de 560 reais. 2.290. E 300, agora muito obrigado. 2.300 reais eu tenho. Aguardei, consultei. 2.300 reais eu trabalho. Aguardei 310, agora que me fecha. Uma. 2.300 reais. Use, vou vender. É em 2.000. E 300 reais eu já tenho. Ela não é bezerrinho, não. Ela não é bezerrinho, não. Pode prestar atenção. É de gato puxando sobre ano. Sobrando, fechando sobre ano. Pode prestar atenção. 2.300 reais eu tenho. Aguardei 310, agora vamos embora. Uma. 2.300 reais. Use, vou vender. Em 2.000. E 300 reais eu já tenho. Não mesmo. Estou lhe esperando. Está aqui a 20 quilômetros de Bela Vista, na sombra do Bacuri, comendo na terra boa, gado bom, que tem raça e vai pesar. Uma, duas de venda. Em 2.300 reais eu consulto. Não mais. Estou lhe esperando. Não. E vendi, ficou na bondade, Tite, se foi de cá em 2.300 reais. Tite, quem tá balançando com você? Fala pra gente. Pai, eu quero agradecer aqui, brigando desde o começo também, meu companheiro Will. Will, obrigado, cara. Às vezes na correria aqui, nós estamos no telefone com você, as mensagens passando aqui, não dou atenção que merece. Obrigado, Will, parceirão nosso da Leilo Raça, sempre trazendo qualidade pra nós. Eu quero agradecer comigo, lance a lance, meu companheiro Dr. Guilherme, em nome de toda a família, Dr. Guilherme Evandro, quero agradecer, mandar um abraço também pro Julianão, meu parceiro de faculdade, não sei se está nos assistindo, Juliano Evandro, o Osório, obrigado a todos vocês, obrigado Dr. Guilherme, penúltimo lance. Pai, comprador, Fazenda Retiro do Boi, companheiro Marco Aurélio, muito obrigado, meu amigo. Fazenda Retiro do Boi, foi a compradora. Foi aí, mais uma vez, obrigado pelo apoio. O companheiro Marco Aurélio foi o comprador da Fazenda Retiro do Boi. Mais uma vez, obrigado. Olha aí, olha na sequência, eu disse aos amigos. Nós temos da Fazenda Taquari o outro lote. O outro lote que foi tirado, ela é um pouquinho mais nova. Ela vem aí com 215 quilos, eu chamo a sua atenção. 215 quilos é o gado que eu vou trabalhando por conta da Taquari. 41 machos que eu sigo vendendo e que eu sigo trabalhando agora. Vambora! Por quanto eu começo trabalhando, é um gado que vai aí, eu chamo a sua atenção, um ano na era, é um gado que também está só no sal mineral. Ela foi separada, sabe quando é que ela pisou no cimento? Foi só aí, ó, na hora de passar no apartador. É só aí, porque o resto, meu amigo, é só quietinho em casa. Tá lá, nós soltamos o gado, ela ficou quietinha na fazenda, ela foi embora pro pasto que ela estava até melhor. Onde ela estava tudo quietinha, tudo arrumado, está toda ela marcada, eu chamo a sua atenção, toda ela marcada, pesada, um a um, também pesada, um a um, que nós pesamos, e os amigos podem ver na qualidade dela também. Vai, manda um abração para a família da Fazenda Angra para nós, Fernando Bernardino ligado. Quem está ligado é nosso companheiro, nosso amigo, nosso irmão, Fernando Bernardino, agradecido no começo, agradeço toda hora, mais uma vez, muito obrigado, Fernando, muito obrigado, Luciano, muito obrigado, Antônio. Seu Jeromim, a todos vocês, aí o nosso muito obrigado mais uma vez, pessoal, pai e a mãe também que estão lá em Rio Preto, nosso muito obrigado mais uma vez pelo apoio de vocês, sempre ligado conosco. Olha aí, aí é companheiro, hein? Desde o primeiro leilão, hein, Tito? Aí seca o bagaço, aí chega junto. Olha só, lote número 1, 41 machos que nós vamos trabalhando, que nós vamos vendendo também na Fazenda Taquaril. Mais uma vez, eu disse, anota esse nome dessa fazenda. Você vai vender muito esse ano. Vai estar também nos ajudando, trabalhando conosco. É um gado que só faz qualidade essa parceria da Taquaril com a Fazenda Invernada lá de Brasa Branca. Aí tem a raça e tem um relacionamento. Eu quero mandar um abraço especial ao meu tio, chamo de tio com muito carinho, Sérgio Câmara, toda a família dele, a tia Loló, ao Ricardo, irmão dele, seu Tasso, pai dele, muito obrigado a vocês. É uma honra para nós podermos estar trabalhando com o senhor. Obrigado pela confiança em nós depositado. É isso aí, vambora. Vamos trabalhar então os 41 machos que eu sigo vendendo. 215 quilos, quanto eu começo.
estivesse trabalhando. 900. Que isso, é longe demais. Eu aguardo, eu sigo vendendo em 20 e 40. Agora, muito obrigado, 1.940 eu tenho. Aguardei 950, agora que me fecha. 1.940, aguardei 50, agora que me fecha. 50, agora de lá com tamborim, agora muito obrigado. 1.950 eu sigo vendendo. Aguardei 60, agora que me fecha. 1.950 eu trabalho. Aguardei 960, agora eu sigo vendendo. Eu queria começar pelo menos de 2.000. Presta atenção, 215 quilos da qualidade, eu repito, é da mesma vacada boa, da mesma vacada que tem vários que são de sangue PO, e os amigos podem ver, filho de tourama também diferenciado, ela não é de ATF, é filho de touro, é de monta, mas de touro diferenciado, esse gado tá só no sal mineral, 950, eu aguardo, eu sigo vendendo agora, vambora, 60, agora muito obrigado, 960, eu já tenho, 1.960 eu trabalho, aguardei 70, agora que me fecha, 1.960, aguardei 70, agora que me fecha. Uma! Ô, Tito, fala pra ele, 70 é seu, fala pra ele que o amigo vai ver, pode ver. É uma linguiça também, hein? Em 1.970. Quando eu falo linguiça, você me desculpa. O amigo que tá nos assistindo, se não é muito do meio, é porque a gente fala linguiça, é um caminhão carga baixa, uma carreta carga baixa. Então nós temos dois andares, que são as carretas carga alta, e a linguiça, que é a carreta carga baixa. Então, no Caipirês, a gente fala assim, 1.970, eu aguardo 80, agora que me fecha. 970, eu trabalho, eu aguardo, eu sigo vendendo 80, agora que me confirma. Uma, R$1.970. Duas e vou vender. É de Cacontide, em R$1.970, vamos embora 80. É gado para mais de 2.000. Pode prestar atenção. Olha a outra irmã dela, quanto é que saiu. Vai 80, Tamburini. E 80. Agora, muito obrigado, 980, eu já tenho. Fecha 2.000. Fecha 2.000, fala pra ele, não compra por isso. Vai sair, não compra. 90 eu já tenho. Não compra por isso, mas ele manda. Ele deixou a porteira aberta. Eu aguardo 2.000, agora vambora. 1.990 eu trabalho. Aguardei 2.000, agora que me fecha. 1.990 eu sigo vendendo. Aguardei 2.000, agora que me lança. Uma. R$1.990. Duas, vai dois, tamborim, eu tô lhe esperando. Uma, duas e vou vender. Em R$1.990 eu tô lhe esperando. Vai dois, aguardei, consultei e vendei R$1.990. Uma, duas e vendo. Não, e 2.000. Agora muito obrigado, 2.000 já tenho. R$2.000 eu trabalho. Aguardei 2.010, agora que me fecha. Uma, e 10, e 10, agora é seu, muito obrigado, 2.010 eu já tenho. Aguardei 2.020, agora que me fecha. E o nosso companheiro Arnaldo Celestino, tá ligado conosco também. Dona Maria, todo o pessoal da Fazenda Modelo, trazendo também sempre qualidade conosco, hoje está nos assistindo. Em 2010, aguardei 2020, agora vamos embora. Uma, R$2.010, um de bom vender. Em 2.000, e R$10 eu já tenho. Vai 20, aguardei, consultei, R$2.010 eu tenho. Aguardo 20, agora quem me confirma. Uma. Ô Tite, ela é boa pra ele no frete, ela tem qualidade e ela vai em R$2.010, eu tenho. Uma, duas e vou vender em R$2.010, eu já tenho. Não? Peraí. Tô lhe esperando. Uma, R$2.010. Duas e vende em R$2.010. Não? E 20. Agora muito obrigado, e 20 eu já tenho. 2.020, eu aguardo, eu sigo vendendo. Em R$2.020 eu já tenho. Aguardei 30, agora que me fecha 20 eu trabalho. Uma, R$2.020, use e vou vender. Em R$2.020 eu já tenho. Tamborino tá pedindo para segurar também. R$2.020 eu tenho. E 30, agora muito obrigado, R$2.030 eu trabalho. Aguardei 40, agora que me fecha. R$2.030, eu sigo vendendo. 40, agora que me confirma, 30 eu trabalho. Uma, é leilão virtual da Leilo Raça, é transparente. R$2.030 eu tenho, eu tô vendendo de cá. E 40, agora muito obrigado, R$2.040 é seu. Aguardei R$2.050, e aí o negócio. O Sérgio, a Heloísa fala, é pra vender, sim. É pra vender. Nosso negócio também, 50 eu já tenho de lá. É um negócio cristalino, o mercado é soberano, o negócio manda. Ela se defende porque ela tem qualidade. 50 eu já tenho de cá, agora muito obrigado, 50 é seu. 2.050 já não é seu, é do Tamburini Tid. 2.050 eu trabalho, aguardei 60, agora que me fecha. Uma, R$2.050, duas e vou vendendo. Em 2.000, é R$50 eu tenho. Aguardei, 2.060, vambora. Uma, duas e vendo. Em R$2.050 eu tenho. Não mesmo? Tô lhe esperando. Aguardei, consultei. Pessoal da IPTV também está mandando um grande abraço, está lá em Campo Grande, está trabalhando também lá em Campo Grande, é isso aí, Leon. Em R$2.050 eu tenho. Uma, R$2.050, duas e vendo. Em 2.000, é R$50 eu consulto. Não mais, não mesmo. E vendi em R$2.050 o lote número 1, se foi do leilão. Vai!
Eu quero agradecer conosco aqui no YouTube, nosso companheiro João Sérgio Ferreira do Carmo. Quero agradecer o Fredão Câmara. Obrigado, Fred, papai do ano. Obrigado você pela força, a Paula também. Quero agradecer meu amigo Arley Wesley Garcia, WMG Agro, lá de Bom Jardim do Goiás. Parceiraço nosso também, muito obrigado. Seu Olier, Estância Santa Cecília, nosso agradecimento especial ao senhor. Vai estar trazendo um gado show de qualidade também no leilão do dia 21. Meus amigos, e fica o convite já novamente, dia 21 de abril. Sem ser na próxima semana, na outra, leilão especial 40 anos da Leilo Raça, um leilão diferenciado, 2 mil animais nós vamos estar trabalhando, vai ter mais de 500 bezerros de inseminação, mais de 500 cabeças de 13 arrobas, nós vamos ter novilhas, nós vamos ter bezerras, um gado diferenciado, um leilão com premiação de lote padrão de macho, lote padrão de fêmea, maior comprador e maior vendedor, já com a bonificação, vamos falar aqui, pai, já tem R$2.000 de crédito na Hawk Nutrientes, em qualquer produto da Hawk, em maior comprador, maior vendedor do leilão, nós vamos ter um sorteio de um toraço, parceria nossa com a Mata do Café, um filho do rei esmaltado em vaca Landau que nós passamos aqui, é show de qualidade, é dia 21, anotem na sua agenda, às 10 horas da manhã, leilão especial de aniversário Leilo Raça. Pai, agradecendo ao Hugo mais uma vez pelo lance, ao João do Tombo, obrigado João, fazenda já tá aí lançando conosco, lançou nos bezerros baixos também de 243 quilos, obrigado João, e o comprador novamente, Leilo Raça, transparência, nossa marca, companheiro Marco Aurélio foi o comprador, pai. E é isso aí, Marco Aurélio foi o comprador, mais uma vez comprou uma, comprou a outra, fez a média, mais uma vez obrigado pelo apoio. Mandando um grande abraço também ao nosso companheiro Will, a toda a família, ao Iron, ao seu Ivo, muito obrigado mais uma vez pelo apoio de vocês, a todo o pessoal lá de Bela Vista, nosso muito obrigado. E eu agradeço também aí aos amigos que estão nos ligando, o nosso companheiro João, companheiro de toda hora, está sempre lá ajudando, nos ajudando, comprando, vendendo, de todo jeito, fazendo fartura aqui conosco. Grande abraço, João, mais uma vez, ao seu pai, a toda a família, nosso muito obrigado mais uma vez pelo apoio de vocês. E aí, meus amigos, o que eu te estava falando é verdade, vai ser um leilão diferente, são 40 anos de uma história, onde nós começamos aí a Leilo Raça, desde os primeiros leilões da fundação da UDR, de vários sindicatos rurais também, aí no Vale do São Patrício, onde nós fizemos vários leilões até para começar a se construir os currais, os tatestais. Então, isso aí são coisas que a nossa história, que os amigos sempre nos ajudaram, nos acompanharam. Já se vão 40 anos. Então, meus amigos, nosso muito obrigado. Lembrando, é dia 21. E eu quero chamar a atenção também dos vocês, porque nós teremos várias premiações que os companheiros estão nos dando. Como o Tito falou aí da Hawk, como o Tito falou da Mata do Café, que também vai nos dando qualidade, vai mandando pra gente. Daqui a pouco eu vou mandar o toraço que vocês vão ver. Eu vou mandar a imagem dele, que vai ser sorteado entre os compradores e os vendedores, não é isso, Tito? Agora você vai ver o que é a Mata do Café mandando, que máquina que mandou pra gente. Olha só. Então, vamos trabalhar agora, vamos vendendo. Eu chamo a sua atenção. O lote número 4, que eu vendo por conta da Fazenda Alvorada que nos manda, eu chamo a sua atenção. Vambora. Vamos trabalhar também, ei, tá lá em São Luís do Norte. Então, 190 quilos, eu chamo a sua atenção. Olha aí, Zorão. Você tinha me falado se tinha uma mais nova? Olha aí a qualidade. Nós companheiro Maurício Ludovico também, tá ligado conosco, grande abraço, mais uma vez, obrigado. Olha só, vamos trabalhar, vamos vender, o lote número 4, eu chamo a sua atenção, são 40 machos que eu sigo vendendo, ela vai aí, de 13 a 15 meses que eu trabalho e vou vendendo, ela vem com 190 quilos, eu chamo a sua atenção, que eu trabalho e que eu vou vendendo, é Sindinel de novo que eu trabalho e vou vendendo. Vai, chama a atenção dos amigos, olha o compensatório desse gado na tela, hein? 190 quilos com um regime, igual nós informamos, pesados um a um, nós fechamos cedo, apartamos o gado todo, foi pesado depois do almoço, é oportunidade de reposição na tela, hein? E às vezes a pessoa está chegando agora, viu o relance, viu o relance, viu rápido, na sua casa, na sua fazenda, onde você estiver, aí você vai falar uma bezerrada amarelada dessa mestiça, não. Ela não é uma bezerrada amarelada mestiça, não. É gado Sindinel. Eu chamo a sua atenção. Vários deles, você pode ver também a caracterização aí do Sindio, o fenotipicamente. É um gado que o amigo não tem que esconder. Olha só aquele outro passando. É um gado. Toda ela Sindinel que eu vou vendendo e que eu vou trabalhando por conta da Fazenda Alvorada. Vambora. Quanto eu começo trabalhando, quanto eu começo vendendo? É! É 1.700 eu tenho de cá. É macho, é macho.
Não é fêmea, não. Negócio bom, é arroba barata que eu trabalho em 1.700. E 10, e 20. Agora muito obrigado, 40 eu já tenho. 50, agora muito obrigado, 1.750 eu trabalho. Aguardei 760, 1.750 eu trabalho. Aguardei 760, agora quem me confirma? 1.750 eu sigo vendendo. Aguardei 760, 60, agora 80. Repicou de cá, 780 eu já tenho. Aguardo 800, agora muito obrigado. E 8, agora muito obrigado, 1.800 reais eu já tenho. Gente, é macho de 190 quilos, 1.800 reais eu tenho, eu aguardo, eu sigo trabalhando em apenas 1.800 reais eu já tenho, aguardei 810, agora vamos embora, 1.800 reais eu trabalho, eu aguardo, eu consulto 1.800 reais eu já tenho, 1.800 reais, duas eu trabalho em 1.800 reais eu já tenho. Se você não conhecer muito do Cindy, você pega, dá uma entrada, o Cindy Porangaba, dá uma entrada lá no site, dá uma entrada, vê o trabalho que é feito do Cindy, a evolução do Cindy que é feito no Brasil, tem o Cindy OT também, da família do Sr. Orestim, e que todos vocês vão ver, o Sr. Adir sabe, todo mundo conhece, 1.800 reais eu tenho, eu sigo trabalhando, é gado, que ela não é misticinha não, é legado bom, 1.800 reais eu já tenho, é Cindy Del, era o preço barato de 10, agora muito obrigado, 1.810 eu tenho, aguardei 820, agora que me fecha, 1.810 eu trabalho, aguardei 820, agora que me lança, 810 eu tenho, 20, agora que me confirma, 1.810, eu chamo 20, agora vambora, 1.810, quem me lança 20 eu trabalho, 1.810 reais, duas eu trabalho, em 1.810 eu tenho, eu tô vendendo, 190 quilos eu trabalho em apenas 1.810, vambora, aguardei 20, agora que me fecha, 1.800 era dele. 810 eu estou trabalhando de cá com o Tide. Eu aguardo 20, eu sigo trabalhando. Nós já vamos correndo para a bateria final do leilão. 1.810 eu já tenho, já vendemos bezerro Nelore Extra, bezerro só de qualidade. Agora nós estamos no Cindirel, que também vai na qualidade. E o preço? O preço está melhor ainda. Ninguém quer forçar alta nenhuma não, gente, mas pode prestar atenção. 1.810 eu aguardo, eu consulto, uma, duas e vendo em 1.810 reais eu já tenho. Aguardei, é de lá. É com o tamborine, 1.810 reais. Duas e vou vender em 1.810 reais. Não mais, não tamborine. Me diz que não, eu lhe agradeço vendo em 1.810 reais. Se foi o lote número 4 do leilão. Sempre agradecendo em nome de Grupo Navesa, Grupo Ciasa, a nova Ranger. E a gente tá trabalhando do quê? Solta aí pra gente, Hugo. A gente tá trabalhando sempre na Ranger Storm, na nova Ranger. Tem a 6 cilindros, tem a XLS, de todo jeito, meu amigo. O amigo pode ver e é só ir lá na Navesa e fazer compra boa. É isso aí, meus amigos. Aí sempre agradecendo, repito mais uma vez, Navesa, Ciasa, agradecendo mais uma vez também aí. Eu chamo sempre agradecendo o apoio de vocês aí conosco também da Hawk Nutrição Animal, Boi Forte, produtos agropecuários que também vai estar junto conosco. E nosso companheiro Lauri, obrigado Lauri, mais uma vez, mandou um vídeo hoje, ele estava lá na fazenda, Tite. É um lugar abençoado também, hein? Fala. Pai, eu quero mandar um grande abraço ao companheiro Israel Ribeiro, tá ligado conosco. Ao seu Eurípides Cristino, muito obrigado, senhor Eurípides. Mandei um abraço mais cedo ao senhor e ao Cristiano. Muito obrigado a vocês pela força. Pai, especial abraço pro Tiagão, filho do meu amigo Guilherme Ferrarese. Falando em Guilherme, falando em parceria diferenciada de um trabalho bem feito, confinamento Agrobarro, pai. O Guilhermão tá lá convidando a todos os amigos para fazer uma visita, confinamento Agrobarro. Guilherme que vendeu conosco na semana retrasada, tá ali pertinho de Joviane, o amigo precisando de parceria de Boitel, mandar pra quem faz com esmero, quem faz com confiança, que vai dar o resultado do seu boi, com as parcerias com os frigoríficos lá na frente, faz um trabalho nutricional diferenciado, entre em contato conosco, entre em contato com Guilherme Ferrarese, confinamento Agrobar, obrigado pela força, Guilhermão, daqui a pouco nós vamos passar o folder. Pai,
eu quero agradecer, muito carinho, eu mandei um abraço para ele agora mesmo também. Comprador, leilão, raça, transparência, nossa marca informa. Seu Ricardo Oliveira foi o comprador e vai lá para Porangatu, Goiás. Muito obrigado. Vai para Porangatu, mais uma vez, obrigado, Ricardo Oliveira. Olha só, Tite, e agora ele pode completar uma carreta também. É nosso primo, é esposa da dona Gênia, que é irmã da dona Geisa. Ah, ô Ricardão, grande abraço, meu irmão, mais uma vez, muito obrigado. Ricardo, companheiro também, e é pecuarista de muitos anos. É a família que traz também a terra ligada no sangue. É isso aí. Mais uma vez, Ricardo. Grande abraço. Mais uma vez. Olha aí, lote número 2. São mais 53 marchites. Ela vai de 8 a 10 meses. Eu chamo a sua atenção. São mais 53 marchites. É mais nova um pouco que a outra. Ela vem com quantos quilos? 160, pai. 160 quilos. Eu chamo a atenção dos amigos. Esse gado também. Tá só no sal mineral. Olha só, ela é Sindinel, é o outro lote de bezerro Sindinel que vem lá da Fazenda Alvorada, eu chamo a sua atenção. Toda ela marcada atrás do cupim do lado esquerdo, pesado 1 a 1 por nós, pai. Toda ela marcada atrás do cupim do lado esquerdo, pesado 1 a 1. E o amigo pode ver também que é um gato que tomou curral, que foi apartado. Depois ele foi apartado, foi filmado. Depois de filmado, ele foi marcado. E depois de marcado, ele foi pesado, né, Tite? Essa aí é a história dele. Essa é a cronologia pra gente fazer esse lote. Lote número 2 na sequência. 53 machos que eu trabalho, que eu vou vendendo na sequência do leilão. Vambora. Fala, por quanto eu começo trabalhando, ela está ali dentro de São Luís do Norte, perto de Uruaçu. Ela está perto também ali da entrada de Itapaci, que vai para Santa Terezinha, que vai para o Crixá. Vai também para o Vale do Araguaia. Ela está pertinho do Nordeste Goiano, eu chamo a sua atenção. E mais uma vez, eu agradeço sempre o pessoal de Porangatu, que está sempre ligado conosco. Seu Euronides, já falamos cedo também. Grande abraço, seu Euronides, lá em Uruaçu. Aí, vambora. É, 1.650! 1.650, de novo eu vou falar. Isso é preço de bezerrinha. 660, 70, é arroba barata. 80, eu já tenho de cá. 80, e 700. Agora, muito obrigado, 1.700 eu tenho. 1.700 reais eu trabalho. Aguardei, eu sigo vendendo em 1.700 reais eu já tenho. Quem me fecha agora, eu sigo vendendo em 1.700 reais eu trabalho. Aguardei, consultei, 700 reais eu tenho. Aguardei, consultei, 700 reais eu sigo vendendo. Uma, é pra começar a trabalhar, hein? É apartação feita na era, o Tito. E aí pode completar uma carreta, não é isso? Pode completar uma carreta de dois andares. É isso aí. 1.700 reais eu tenho. Eu chamo 10. Agora quem me confirma, 1.700 reais eu trabalho. Aguardei 710, agora quem me confirma. Ela vem aí com 160 quilos. Põe aí pra mim. Passando 160 quilos, põe aí pra mim. O Wilker, por favor. 1.700 reais eu tenho. Eu chamo 10. Agora quem me confirma, 700 reais eu trabalho. Aguardei 710, agora quem me confirma. 1.700 reais eu já tenho. Aguardei. E 10. Agora muito obrigado. 1.710 eu já tenho. Aguardei 720, agora eu trabalho. 1.710, 20, agora quem me confirma. 1.710 eu trabalho. Aguardei 720, agora quem me lança. Uma. 1.710 reais. Duas e ela vai. Em 1.710 reais eu já tenho. Aguardei 720. 710 eu tenho, eu aguardo 20, eu sigo trabalhando em 1.710, vambora 20, agora me lança, uma, 1.710 reais, duas e ela vai em 1.710 reais eu já tenho, vai 20, aguardei, consultei, uma, duas e vendo em 1.710 reais eu já tenho, não eu, tô lhe esperando, uma, 1.710 reais, duas e vou vender, não, e vendi em 1.710 reais, se foi o lote número 2. E daqui uns dias, mais um leilão Sim de Porangaba. É, depois você confirma a data para mim aí, Tamburino, por favor, do Sim de Porangaba. Nosso companheiro Felipe Cury, Miguel, toda a família vai estar lá em Ribeirão, esperando os companheiros do Brasil inteiro, da América do Sul inteiro, né? Porque vem todo mundo atrás também para estar junto num dia especial, para estar junto num grande, uma grande confraternização e mais um leilão de um dos maiores criadores de Sim do Brasil. E não é só no Sim, não. Tem Nelore pintado de qualidade, preto e branco. Vermelho e branco, dia 17, 18 de maio? É isso aí, dia 17 e dia 18 de maio, lá em Ribeirão, grande leilão. Eu chamo a atenção dos amigos, ó, lá tem, cada jumento pega bom barbaridade, tem uma mulada diferente, lá tem também, tem Nelore P.O., Nelore pintado, P.O., tem Sim de qualidade, é o chabão, é o carro-chefe
da produção. É isso aí, meu amigo. Muitos anos de seleção. É uma empresa rural. Grande abraço, mais uma vez, o nosso muito obrigado. O lote que vem agora... Pera aí, pai. Fala. Vou informar aqui antes. Quero agradecer, fez a média, levou os dois lotes. Obrigado pela força, pela confiança em nosso trabalho. Seu Ricardo Oliveira, novamente, foi o comprador. Mandando um abraço a toda a família, a dona Gênia, a dona Geisa também nos assistindo. Muito obrigado a todos vocês. É de questão de muita honra para a nossa família. Tenho certeza que o senhor vai ficar satisfeito. É o primeiro de muitos negócios que nós vamos estar fazendo junto. Obrigado, seu Ricardo. Pai, eu quero informar o comprador do lote 5, doutor Guilherme, vai lá para Mozarlândia, Nova Crixá, se eu não me engano, Guilhermão, confirma para mim, por favor. Doutor Guilherme foi o comprador, muito obrigado, meu irmão. Guilherme Evandro, pai. É isso aí, mais uma vez, mando um grande abraço também ao companheiro Guilherme e agradeço aí também o apoio do nosso companheiro. Dá o Bernardino, está lá na Fazenda Serra Dourada. Dá o companheiro Fernando Bernardino. Pessoal da Santa Fé da Angra, nosso muito obrigado mais uma vez. Eu agradeço sempre também nosso companheiro, meu amigo Pereira. Pereirinha, como todo mundo fala, todo mundo sabe lá em Mozarlândia que precisou de qualquer coisa, independente do negócio, falou, fala o Pereira. O Pereira sabe, ele dá notícia, ele ajuda, ele é companheiro e é uma pessoa que está sempre junto conosco. Grande abraço, meu amigo, meu irmão. Mais uma vez, muito obrigado sempre pelo apoio de vocês. Vai. Olha aí, fala, Tite. Quer colocar para nós, por favor, Wilco? Deixa no jeito aí. Em nome do meu amigo, do meu parceiro, o André Pacheco e toda a família dele, eu quero estar convidando a vocês. Primeiro leilão, segundo, né, André? Segundo ou terceiro, se eu não me engano, leilão SM Quarter Horse e Amigos. O Andrezão, que é meu parceiro no leilão Os Rancheiros, no shopping Os Rancheiros que nós fazemos, vai estar fazendo esse show de qualidade dos parceiros dele. Leilão SM, nós vamos estar juntos, vamos estar presentes. Vai ser transmitido pela Criar Leilões, na TV Criar, terça-feira, às 19h30, com a tropa de quarto de milha show, hein, pai? Precisando comprar égua, comprar cavalo já trabalhando, comprar potos e potras, tá na tela. Em nome do meu amigo André Pacheco, eu convido a todos vocês. André, que é nosso parceiro, vende conosco aqui sempre na Leilo Raça, é criador. Brigadão, André Pacheco. Essa aí é uma pequena amostra dos animais que vão estar sendo comercializados, hein, pai? Não esqueça, terça-feira, às 19h30, pela TV Criar, já convidando aos amigos, de 10 a 17 de outubro, Os Rancheiros Horse Show, quinta edição, a Casa da Família Quartiça, no estado de Goiás. Vambora trabalhar, pai. Voltando o lote 8 na tela, para nós, por favor, Lote 5 primeiro. Lote 5? Lote 5. Lote 5 já foi, já informou. Ah, já foi? Já informou, então, o comprador. Doutor Guilherme. Doutor Guilherme foi o comprador, então. Mais uma vez, obrigado. Desculpa aí a vergonha que eu passei. Agora, vem aí o lote, então, eu chamo a sua atenção. O lote número 8. Que eu sigo vendendo e que eu vou trabalhando agora no nosso leilão. Com a graça de Deus, o único lote que nós não vendemos, como de praxe, nós retornamos os três primeiros lotes, caso não haja venda. Esse foi o único lote do leilão que não foi vendido. Mas o primeiro lote. Mas não é por falta de qualidade, não, hein, pai? Que ela é bruta de boa, tá toda ela vazia, 325 quilos na média. Localização também tá lá na Fazenda Alvorada, em São Luís do Norte. E ela já entra, pai, com as 30 doses do esmaltado. E com as 30 doses que o Eurico nos disponibilizou de um touro Nelore pintado de vermelho, o Odin FIV da 3R, já entra com a bonificação das doses, hein, pai? Não, não é de um touro não, né? É do Odin. Não é de um touro não, é do Odin. Tem o sêmen do Odin também. Ei, Eurico Velasco, grande companheiro. Tem o sêmen do esmaltado. Do jeito que você quiser trabalhar, tem no Nelore branco, preto e branco, tem o esmaltado. Tem a qualidade que nós vamos estar trabalhando. E eu quero mandar um grande abraço também ao nosso companheiro Cabral, o pessoal da Fazenda Varginha. Vai estar conosco aí também, dia 21, e chama sua atenção. Eu vi a marca da Varginha lá, hein? Olha só, Cabral, vambora. Eu vou vendendo por conta da Alvorada que nos manda. São 30 fêmeas que eu trabalho e que eu vou vendendo. Manda abraço. É o último lote, o último bolso. 2 mil eu tenho de cá, pai! 2 mil reais eu tenho de cá pra começar, muito obrigado. Em 2 mil reais eu já tenho. Aguardei 2010 agora que me fecha. Em 2 mil reais eu trabalho. É fêmea de qualidade, eu sigo vendendo. Em 2 mil reais eu já tenho. Aguardei, consultei. Em 2 mil reais eu tenho. Aguardei, consultei e eu sigo trabalhando. Em 2 mil reais eu tenho. Aguardo, eu consulto. Em 2 mil reais eu trabalho. Aguardei, tá lá em São Luís do Norte. Eu chamo a sua atenção. Lá em São Luís do Norte. Agora, a arroba dela é barata em São Luís do Norte, no sul, no leste, no oeste do Brasil inteiro.
2010. Agora 2010 eu já tenho. Eu tô trabalhando arroba de Novilha Nelore Boa Vazia a R$185. Pode prestar atenção. Arroba de Novilha já procurado de R$185, não acha? E eu sigo vendendo em 2010, agora muito obrigado. 2010 eu sigo vendendo. Aguardei 2020, agora vambora. 2010 eu trabalho. Aguardei 2020, agora quem me confirma 10 eu trabalho. Uma, R$2.010. Use bom vendendo em 2000 e R$10 eu já tenho. Aguardei, consultei, eu chamo 20, eu sigo vendendo todas elas vazias, vão levando o sêmen do esmaltado e eu sigo trabalhando em 2000 e R$10 eu já tenho. Aguardei 20, agora vambora. 2010 eu trabalho. Aguardei 2020, agora quem me lança. Último lote, última oferta do nosso leilão. Eu disse, é qualidade demais, um leilão rápido, é o sempre do jeito que a gente tem trabalhado. R$2.010 eu tenho. Aguardei 2020, agora vambora. Uma, R$2.010. Use, vou vendendo em 2000 e R$10 eu já tenho. Vai 20, aguardei, consultei e eu trabalho em R$2.010 eu já tenho. Uma, R$2.010. Use, vou vendendo, é seu título, em 2000 e R$10 eu já tenho. Não mais, tô lhe esperando. Aguardei, consultei e eu trabalho em R$2.010 eu já tenho. Aguardei 2020 e eu sigo trabalhando. 2010 eu tenho, fecha 20. Eu aguardo, eu consulto, faz a conta. É arroba de R$185 de novilha boa. De novilha, que o amigo pode ver, tá escorrida. De não é novilha que você vai falar que tá gorda, tá prontinha, não, porque a pessoa. Não, não é isso não. É que a roupa que eu tô vendendo, a roupa da novilha, que tá escorrida, que enche rapidinho. É que nem o Braulio, quando nós fundamos a Leilo Raça, o Braulio falava também. Isso parece fermento de bolo de vó na hora que põe na janela para inchar. Isso incha rapidinho. Isso não tem o que esquentar, de errar. Não tem o que errar. 2010 eu já tenho. Além disso, ninguém está falando nada diferente, mas vocês vão ver no final desse ano, no começo do ano que vem, ao longo de 2025, de 26 e 20. Agora, muito obrigado, 2026, vão ver a procura de fêmea, a procura de bezerro, como é que vai estar, hein? 2020 eu tenho. Todo mundo sabe a quantidade de fêmea que é abatida no mercado interno, que é abatido só no estado de Goiás, foi quanto esse ano? 65% agora, janeiro, de abate, janeiro e fevereiro. Janeiro e fevereiro foi 65% do abate goiano, foi de fêmea. E eu sigo trabalhando em 2020. Agora, muito obrigado, 2020 eu já tenho. Aguardei 2030, agora vamos embora. 2020 eu trabalho. Aguardei 2030, agora quem me confirma. E eu sigo trabalhando em 2020, reais eu já tenho. Aguardei 2030, agora quem me fecha. Uma, R$2.020. Duas, eu sigo vendendo em 2020, reais eu já tenho. 40, agora de lá. 40 eu tenho. Aguardei 2050. Ó, eu tô liberado para 2050. 2040, tá ficando de cá, eu consulto. Uma, R$2.040. Duas, eu trabalho em 2000 e R$40 eu tô lhe esperando. O leilão é cristalino, eu aguardo, eu consulto. É o último lote do leilão. 2040 eu tenho. Aguardei 2050, agora vamos embora. Uma, R$2.040. Duas, eu vou vendendo em 2000 e R$40 eu já tô esperando. Tá lá em São Luís do Norte. Eu aguardo. 40 eu tenho. Eu aguardo 50 agora que me fecha. Uma, R$2.040. Duas, eu sigo trabalhando em 2000 e R$40 eu tenho. Aguardei 2050. 2040 eu tenho. Eu aguardo, eu sigo vendendo em 2000 e R$40 eu tenho. Não mesmo. Tô lhe esperando. Uma, duas, ela vai. É em R$2.040. Está perto dele. Quem sabe pode prestar atenção. Olha o peso que tem esse gado. Olha a qualidade, 2040 eu já tenho, ele sabe, ele tá olhando, eu aguardo, eu me demoro e eu sigo trabalhando. Uma, R$2.040. Duas, eu vou vendendo em 2000 e R$40 eu consumo. Não mais, tô lhe esperando, não mesmo. Pai, ficou de carne em 2040. E o senhor falou do leilão do dia 21, coloca na tela pra nós, Wilco, essa bola de carne. Parceria, Mata do Café, Leilo Raça, acabei de mandar o vídeo do touro pra você. Por gentileza, já baixou. De raça, aí, né? É um filho do rei esmaltado. Olha uma montanha de raça. Olha aí, olha, pai. Só. É filho do rei esmaltado. Olha pra vaca landau. Esmaltado é o touro que a gente passa sempre aqui da nossa parceria, que bonifica matrizes diferenciadas, parceria Leilo Raça e Mata do Café. E esse touro nos foi presenteado pelo seu Alcir, pela dona Silvana, por toda a família, para estarmos sorteando entre os compradores e vendedores do leilão do dia 21 de abril, do nosso leilão de 40 anos da Leilo Raça. Essa montanha, essa bola de carne, o amigo precisando de um touro de repasse, tá aí. Toraço, toraço, toraço que a Mata do Café nos deu. Muito obrigado.
Pode voltar de mil, Wilton. É todo de repasse, né, Tito? Todo deixa de repasse. Só mais um pouquinho. Deixa só mais um pouquinho. Você vai mostrar. Aí olha o pescoço, olha a qualidade. Porque esse aí, nós agradecemos mais uma vez a Mata do Café, trazendo e que vai aí. Ele no teu ofereceu e falou, é para os compradores e para os vendedores da Leiloa Raça ao longo desses 40 anos. Companheiro de muitos anos, que tem um dos melhores gado Nelore também do Brasil e traz essa qualidade. A cada 50 mil em compras ou em vendas, o amigo vai tirar um número, hein, pai? Por exemplo, vendeu 50 mil ou comprou 50 mil, tem direito a um número. Se vendeu 100 mil, tem direito a dois números. E assim, subsequentemente, de 50 em 50. A cada 50, ele ganha um número a mais. Aí, tá certo. E aí, vai concorrer, então, entre os vendedores e os compradores. Essa aí é a história, é o jeito democrático, sempre de agradecer aí os amigos que estão conosco, mas tem também uma premiação para o maior comprador, para lote padrão, a você que vai estar nos ligando também, vai estar junto conosco lançando, nós temos mais coisas. É isso aí, meu amigo, é uma grande festa, é um leilão único de 40 anos da Leiloa Raça, não é isso, Tito? É isso aí, mas pai. Dia 14, ah, deixa eu te falar, dia 14 tem mais 200 garrotes que nós vamos estar vendendo semana que vem aí, ó, de 20 meses subindo, extra na raça, Nelore, boa, derramada, que o amigo vai ver, é gado diferente também, hein? É semana que vem, a partir das 10 horas da manhã, leilão virtual da Leiloa Raça. Fala, Tito. É todo domingo, é 10 horas da manhã, é show de qualidade dos nossos parceiros no leilão virtual da Leiloa Raça. Wilk, faz um favor pra mim. Em nome do seu Felipe, Filipão Cury, muito obrigado. Hoje nos trouxe os lotes de qualidade demais da Fazenda Alvorada. Em nome do Miguel, meu parceiro, meu amigo, em nome de toda a família de vocês, eu quero estar convidando todos os amigos para 20 anos de aniversário também, pai. 20 anos de seleção do Sim de Porangaba. Coloca na tela para mim, por favor, Wilker. Dia 17 de maio, a partir das 8 horas, convite do leilão Sim de Porangaba. Na tela, por favor. Vem aí, comemorando duas décadas de seleção na raça Cindy. Sexto leilão Cindy da Porangaba. Edição comemorativa, 20 anos. Grande oportunidade de investir na excelência genética do Cindy em uma oferta de doadoras, matrizes, animais de pista, reprodutores e prenheses. Dia 17 de maio, sexta-feira, às 20 horas, etapa Elite. Com transmissão do Connect Play e YouTube da Connect Leilões. Ei, pai, coisa boa é estar com gente boa, com um parceiro bom. Muito obrigado a todos vocês pela audiência. Chegamos ao final de mais um dia de trabalho, de mais um domingo. Em nome de toda a nossa família, em meu nome, em nome da minha irmã Bárbara, me ajudando aqui na capitaneação dos lotes, juntamente com o Tamburini, a Marcela, minha esposa, o Wilker pela Hiper TV. Muito obrigado a todos vocês. Se Deus quiser, domingo que vem, é todo domingo, às 10 horas da manhã, é leilão virtual da Leiloa Raça, transparência a nossa marca. Que você tenha uma semana muito abençoada de paz e de alegria. Muito obrigado. E que a gente possa sempre chegar ao final de mais uma semana, chegar ao final de mais uma jornada, sabendo que nós sempre, a gente possa ter certeza, como a gente fala sempre na luta, mas que a gente possa sempre combater o bom combate e guardar a fé. Isso é que Deus sempre nos dá e que Deus sempre nos dá a oportunidade de estar fazendo mais um leilão. A todos vocês, nosso muito obrigado. A todos os amigos compradores, vendedores, a você que liga pra gente, que dá uma opinião, que fala, que dá o que quiser, que faz uma crítica construtiva, pra nós é muito bom. Mais uma vez, eu agradeço sempre, em nome também de Naveza, de Ciasa, o seu revendedor forte, Hawk, Nutrição Animal, Premiar de Troféus, eu quero agradecer mais uma vez aqui também, em nome de Saga Náutica, Saga Motos, o nosso muito obrigado, juntamente com o Boi Forte, www.socaipira.com.br. E quero convidar a todos os amigos também, na quinta-feira, durante a Tecno Show, um grande leilão do Grupo Tibiriçá. Felipe, mais uma vez, você sabe, e eu agradeço sempre o apoio de vocês, e nós vamos estar juntos aí sempre, se Deus quiser. Mais uma vez, nosso muito obrigado a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus nos abençoe mais essa semana, que ela seja abençoada e abençoadora. Domingo que vem, a partir das 10 horas, nós temos mais bezerro bom, nós temos mais garrotada boa a todos vocês. E dia 21, leilão de aniversário da Leiloa Raça. Dia 28, a 25ª edição do leilão do Grupo Quatro Irmãos, convidando a todos os amigos também, mais um leilãozaço que sempre comandado aí pro seu Afonso, Dona Vera, o Grupo Quatro Irmãos, grande leilão lá em Piranhas, um grande abraço a todos vocês aí, nosso muito obrigado. Fiquem com Deus, meus amigos, boa semana e até domingo que vem, se Ele quiser.
Chegou a sua vez. Raça Forte Navesa. Toda linha Ranger com taxa zero e em até 24 vezes. E desconto de até 60 mil reais. E mais, Ranger automática completa por 199.900. Isso mesmo, banco de couro, estribos laterais e 7 airbags por 199.900. É a líder de vendas com desconto de até 60 mil e taxa zero. E ainda, Maverick motor de 253 cavalos e Territory Titanium com taxa zero em 24 vezes. Corra pra Navesa. Vem aí, comemorando duas décadas de seleção na raça Cindy. Sexto leilão Cindy da Porangaba. Edição comemorativa, 20 anos. Grande oportunidade de investir na excelência genética do Cindy em uma oferta de doadoras, matrizes, animais de pista, reprodutores e prenheses. Dia 17 de maio, sexta-feira, às 20 horas, etapa Elite. Com transmissão do Connect Play e YouTube da Connect Leilões. É dia 18 de maio, sábado, às 14 horas, etapa genética, com transmissão do Agro Canal. Mais informações no site connectleilões.com.br.